Oi? Que saúde, hein? Já sei, tem médico na família. Eu mesmo. Tô... Nossa, assim meu coração não aguenta. Oi? Oi? Você quer tomar uma água? Um suco, um banho? Eu? Você vai ouvir tanto elogio, mas tanto que vai querer até retribuir a gentileza. Jeans Marisa. De mulher pra mulher, mãe.